noite de Paraopebas aí, uma báscula aí dos caminhões fora de estrada, passando aí na avenida principal para o Salmém aí. Essa operação aí para poder a montagem dos caminhões, olha só, parece os caminhões Transform aí. Muito bacana aí. O pessoal está de parabéns aí pelo trabalho, a organização.